piada, vai deixando seu like e se inscrevendo no canal, ativando o sininho pra não perder nenhuma notificação. Deixa eu ver aqui, só deixar mais baixo aqui. Então, vai deixando seu like, se quer deixar o like não. E hoje que eu vou mostrar aqui como subir meu wood aqui, que eu subo muito rápido. Não, já tá ruim aí. Um gelzinho. Não, tô usando o wood do... Que você tá dando, cara? Comentei pra ver se eu consigo lembrar, né? Tô jogando servidor da internet. Não sei nem porquê, velho. Consegui relogar na minha conta oficial. Então, bora ali pra baixo. Tô dando capa até de SKS, SVD. Quero uma escada. Achei um MP40. Agora solta esse cara, hein? Eu tiver lá em cima, eu vou atrás qualquer kill. Quero aqui o estilo puxadão de capa. Travando celular, quase nada, hein, rapaz? Ok. Trocação insana. Tá bugado a internet. Não deu capa. Eita. Ah não, vai ser ruim demais, doido. Cara, eu não vou puxar mesmo. Toma o capa aí. Mano, só tô travando demais. Pronto, aí doido. Toma capa aí logo. Já leva esse logo. Já rala esse kit aqui. Não consegui puxar a capa. Tome de um capa. Aquilo ali já voltou pra casa. Vou ter que parar de jogar. Que esse jogo só tem cara capudo. Toma o capa. Toma o capa também. É só capa. Eita, agora tô tomando tiro. Tento pegar um corvo aqui e deixar esse cara pra... Ainda tem outro aqui. Eita. Vai correr, dude. Ah. Tá bugando demais. Ah, não. Ele tá bugando demais. Ela tá suada, velho. Também tá um calor desgraçado. Eita, pega. Toma o capa aí, ó. Aquela onda ali tá nervosa. Toma logo o capa. Vamos esse kit aqui. O cara também tá miado. Também não subiu o capa.
Mano, os caras tá sem munição já, hein? Achei aqui. Eu quero um Scar. A gente não acha um. Pode travar celular, filho. Ah, o Scar tá nervoso. Ah, não comprei como aqui na cabeça. Não, que foi isso aqui, ela bugou de... Tudo miado. Ah, não, velho. Tá tudo um capa, porque tá contando com um capa. Mentira, velho. Tá clipar aí, ó. Só capão e só chance, cara. Agora o bagulho fica louco. O cara tá nervoso agora, hein? Ele tá nervoso. Olha o capão. O meu tá bem demais. Tem que ir de 40. Tomou um. Tomou outro. E já logo tiro na cabeça. Pega mais. Missão e tá, peguei tudo. Mas se o Dita tá tão bom pra explicar, pô, que aquela. Não esqueci o nome da arma aqui agora. Ela tá aqui, ó. Cadê? Que a M14, você dá capa com ele, mas você tem que pegar assim, ó. Tem que pegar de baixo, assim, ó. Levanta de uma vez. Quer ver, ó? Presta atenção no botão, viu? Não presta atenção no capa, não. Presta atenção no botão. Peraí, deixa eu ver esse bolinho aqui. Ó. O cara apareceu ali, ó. Botou a cara. Pegou de cima, ó. Só que tá bem demais. Ó, tomou capa. Tomou outro. Tá travando de meu celular. Agora esse cara vai levar a capa. Tomou um. Tá sem corona também, ó. Eita, pega. Tomou capa. Peguei de baixo, ele viu, né? Peguei de baixo também. Então, vou mostrar o Woody agora, doidão. O Woody é. O Woody aqui, ó. É, você deixa o botão aqui embaixo, mano. Aqui. Aqui. 74 aí. Woody aqui, mano. Então, é isso. Espero que tenham gostado. E fui.